Quando falam de Crystal Lake, a maioria sorri. Acham que é apenas mais uma história de acampamento, daquelas que os monitores contam ao redor da fogueira para assustar adolescentes impressionáveis. Mas o que ninguém entende é que toda lenda nasce de um trauma. E todo trauma deixa cicatrizes profundas. Algumas invisíveis, outras fatais. Eu não sou um turista curioso, nem um caçador de mitos. Eu sou parte do que ficou esquecido naquela floresta. E o que encontrei ali mudou a forma como eu vejo o mundo. Se você acha que já conhece a história do Lago Crystal, sinto te dizer, você só ouviu o lado superficial, aquele contado por quem teve sorte de sair vivo. O que eu vou te contar agora é o lado que ninguém sobreviveu para narrar. Prepare-se, a história que começa agora não termina quando você fecha os olhos. A carta chegou numa manhã chuvosa. Não tinha selo, nem remetente. Só meu nome rabiscado em letras tremidas, como se quem escreveu estivesse com medo do próprio papel. Dentro, uma mensagem curta. Crystal Lake não esqueceu você. Fazia 10 anos que não pensava naquele lugar. Desde o acidente. Desde o incêndio. Desde que enterramos o passado, jurando que nunca mais voltaríamos. Mas a carta me trouxe de volta. Dirigi por horas. Estradas abandonadas, placas enferrujadas, o rádio chiando uma música que não tocava em estação nenhuma. A floresta parecia mais densa, mais viva, como se observasse, respirasse, julgasse cada passo que eu dava. Ao chegar no portão de madeira desgastada, vi o velho letreiro. Bem-vindo ao acampamento Crystal Lake. Mas o letreiro estava partido ao meio. E abaixo dele, uma foto. Era minha, 10 anos mais jovem, com um X vermelho sobre o rosto. O lago ainda estava me esperando, e dessa vez não ia deixar ninguém sair. Cada passo dentro do acampamento era um mergulho em memórias que eu tinha lutado para enterrar. Os chalés de madeira, agora tomados por musgo e ferrugem, rangiam ao vento. As janelas estouradas, as portas semi-abertas, como se o lugar estivesse em estado de pausa, esperando o próximo ato de uma peça macabra. Lembrei dos gritos, das sirenes, do corpo arrastado pelas águas e do nome sussurrado em cada pesadelo. Jason. Não era só uma lenda, não era só um monstro, era o símbolo do que a culpa e o medo podem criar. Segui até a beira do lago, a água parada espelhando o céu cinzento, mas logo percebi, havia algo estranho, ondulações, mas sem vento, e sob a superfície, algo se movia. Senti o frio percorrer minha espinha. Crystal Lake não era apenas um lugar, era uma ferida, e ela estava aberta de novo. Dentro da antiga cabana dos monitores, encontrei o que não queria encontrar. Fotos rasgadas espalhadas pelo chão, nomes riscados, e no centro da parede, uma máscara. A máscara. Branca, rachada, com marcas de sangue seco e sujeira. O símbolo do terror. O rosto do que todos fingiam ter superado. Mas não estava pendurada por acaso. Estava cravada na madeira, com uma faca atravessada. A lâmina estava suja. E a ponta, cravada sobre um nome. O meu. Um estalo ecoou atrás de mim. Me virei rápido. Nada. Quando falam de Crystal Lake, a maioria sorri. Acham que é apenas mais uma história de acampamento, daquelas que os monitores contam ao redor da fogueira para assustar adolescentes impressionáveis. Mas o que ninguém entende é que toda lenda nasce de um trauma. E todo trauma deixa cicatrizes profundas, algumas invisíveis, outras fatais. Eu não sou um turista curioso, nem um caçador de mitos. Eu sou parte do que ficou esquecido naquela floresta. E o que encontrei ali mudou a forma como eu vejo o mundo. Se você acha que já conhece a história do Lago Crystal, sinto te dizer, você só ouviu o lado superficial, aquele contado por quem teve sorte de sair vivo. As estrelas sumiram sob nuvens espessas, e a floresta se fechou sobre o acampamento como uma prisão natural. Acendi a lanterna, mas a luz parecia fraca demais. A cada passo, o som de galhos quebrando atrás de mim. A cada curva, sombras maiores do que as árvores. Preso à porta da antiga enfermaria, um pedaço de tecido rasgado coberto de sangue. No tecido, escrito em carvão: "Você não devia ter voltado."
O vento trouxe um cheiro metálico, ferro e morte. Senti a presença. Não precisava ver. Não precisava ouvir. A floresta sussurrava. O lago observava. E Jason, ele nunca foi só um homem. Ele é o próprio trauma, esperando você tropeçar. A névoa desceu sobre o acampamento como um manto vivo, engolindo as árvores, os chalés e o próprio lago. Não se via o chão, nem as mãos à frente do rosto, apenas o som. E o som mentia. E então, o aviso apareceu. Passos ecoavam onde não havia trilha. Sussurros cortavam o ar, dizendo meu nome com vozes familiares, vozes de quem não devia mais existir. Volta para casa. Você sabe o que ele fez? Você também deixou ele morrer. A cada frase, a névoa se adensava, como se quisesse me engolir junto com as memórias. Tentei seguir o caminho de volta para o estacionamento, mas o portão havia sumido. No lugar, apenas uma trilha de pegadas, que não eram minhas, grandes demais, profundas demais, como se alguém ou algo estivesse me caçando antes mesmo de eu chegar. O lago não esquece, e a névoa é o primeiro aviso. A trilha levou até o antigo chalé dos refeitórios. Por fora parecia vazio, mas por dentro, o ar estava pesado, carregado de algo podre e antigo. Mesas viradas, cadeiras quebradas e nas paredes, recortes de jornal presos com facas enferrujadas. Li os títulos. Tragédia no acampamento, jovem desaparecido. Monstro mascarado aterroriza Crystal Lake. O lago nunca perdoa. No chão, mochilas abertas, roupas rasgadas, celulares partidos ao meio, tudo recente. Ouvi o ranger do assoalho atrás de mim. Girei o corpo, a lanterna tremendo na mão. Mas quando abaixei o olhar, vi as pegadas, ainda molhadas, ainda frescas, indo em direção ao lago. Nada. O lugar estava vazio, mas não abandonado. Meu coração disparou, mas o medo verdadeiro ainda estava por vir. Porque ao sair do chalé, percebi algo impossível. Meu carro estava lá fora, mas os pneus cortados. E no para-brisa, outra mensagem. Você é o próximo. As árvores se fecharam sobre mim como se fossem paredes vivas. Cada galho uma mão, cada folha um sussurro. Foi ali que o vi pela primeira vez. O velho, sujo, enrugado, com olhos fundos e o rosto coberto por cicatrizes. Vestia roupas militares antigas e carregava um machado enferrujado. Não era Jason, mas também não era normal. Ele saiu das sombras como se fosse parte delas. Você não devia estar aqui, rosnou apontando o machado. Ninguém devia. Tentei explicar. A carta, as lembranças, a maldição. Ele riu. Mas não era um riso de deboche. Era de quem já perdeu tudo. Jason não é uma pessoa, nunca foi. Ele é o lago, o ódio, a culpa. E você trouxe ele de volta. O chão estremeceu. O ar ficou denso. Corre, disse o velho, antes de sumir de novo no bosque. Não precisei de mais avisos. Cheguei à beira do lago pela segunda vez naquela noite. Mas agora, algo estava diferente. A água fervia. Bolhas subiam à superfície. O ar cheirava a ferrugem e podridão. E no centro do espelho d'água, um rosto. O meu. Mais distorcido. Mais pálido. Os olhos vazios. Como se eu já estivesse morto. Dei um passo para trás. O chão cedeu. Caí de costas, a lanterna rolando longe. Foi aí que o vi. A silhueta, alta, forte, a máscara branca brilhando na escuridão. O facão pendendo da mão como um prolongamento do próprio corpo. Jason, ou o que restou dele. Ele não correu, nem gritou. Ele apenas esperou. O lago estava acordado. E agora, ele queria o que sempre quis. Sangue. Fiquei imóvel. O som da minha respiração abafava o resto. Jason não se movia. Nem eu. Era como um jogo mudo de espera, onde o primeiro a fraquejar morre. O vento levantou as folhas secas. A névoa engoliu o lago. E ele desapareceu. Não como quem foge, mas como quem se dissolve no lugar. Saí correndo. Mas o acampamento não obedecia mais à lógica.
Trilhas que antes levavam à saída agora se curvavam de volta para o centro. Chalés que eu já tinha passado reapareciam na minha frente. O velho tinha razão. Jason não é só um homem, é o próprio solo, a água, o ódio entranhado em cada tronco. O lago estava dobrando o espaço, me prendendo como uma aranha em sua teia. Os gritos começaram. Primeiro, abafados. Depois, mais próximos. Vozes de adolescentes. E o pior, eu reconhecia cada uma. Eram as vozes dos que morreram aqui, anos atrás. E, talvez, as vozes dos que ainda vão morrer, incluindo a minha. Corri sem direção até encontrar uma cabana esquecida entre as árvores. Portas semi-caídas, janelas quebradas. O interior parecia um santuário macabro. Nas paredes, recortes de rostos conhecidos. Fotos velhas, polaroides desbotadas. Todos que sumiram estavam ali. Alguns, antes mesmo da tragédia do acampamento se tornar pública. No centro da sala, um mapa rabiscado à mão. Nele, trilhas, armadilhas, símbolos estranhos. E no canto, um nome circulado dezenas de vezes. Pamela Voorhees. O nome me arrepiou. A mãe. A origem. O verdadeiro começo do pesadelo. Fotos dela sorrindo, segurando Jason pequeno antes da morte. Antes da raiva. Antes do lago devorar tudo. O chão estalou atrás de mim, mas não tinha tempo de olhar. Saí correndo, levando o mapa e a certeza cruel. Não se foge do passado. Não em Crystal Lake. Aqui, ele te caça. A floresta se contorcia ao meu redor. Trilhas mudavam, árvores se moviam sutilmente. O mapa que roubei já não fazia sentido, mas ainda assim, era minha única chance. Cada vez que achava uma saída, algo surgia para me impedir. Uma árvore tombada. Um som de facão arrastando na terra. O eco de passos pesados atrás de mim. O velho apareceu de novo, saído do nada, sujo de sangue, o rosto apavorado. Ele não vai te deixar sair, disse. Você acordou o lago. Mostrei o mapa. Ele riu, cuspindo no chão. Você acha que isso ajuda? Ela já não manda aqui. Nem a mãe, nem o filho. O lago. Tem vontade própria agora. Antes que eu perguntasse mais, ouvi o estalo. O velho empalideceu e desapareceu no mato sem dizer uma palavra. Atrás de mim, o som da máscara raspando na madeira, da respiração desumana, do lago, me caçando. Corri até a margem tentando achar um ponto de fuga. Mas a água havia subido. O lago estava transbordando, avançando sobre o acampamento. As árvores estavam submersas até a metade. Chalés boiavam como destroços esquecidos. A água negra, imunda. E o pior, eu sabia o que estava nela. Tentei subir num pedaço de madeira, mas a correnteza me puxou. O frio cortava minha pele, e abaixo, as sombras se moviam. Braços surgiam das profundezas, não vivos, não mortos. A água estava cheia de corpos, presos, esquecidos. Almas que o lago não devolveu. Senti algo prender minha perna. Lutei, puxei, mas o braço era forte, gelado, inumano. Então vi a máscara branca flutuando na superfície e sob ela, os olhos vazios. Jason, ou o que restava dele. A água me puxou, mas no último segundo consegui me soltar. Caí na lama, engasgado, arranhado. Vivo, por enquanto. Porque em Crystal Lake, ninguém escapa. Apenas adia o inevitável. A lama pesava nas roupas, o frio cortava a pele. Mas a maior ameaça era invisível. A floresta se calou. Nem pássaros, nem vento. Só o som da minha respiração e o eco dos próprios passos. Segui as margens do lago, agora mais sinistro que nunca. As águas escuras pareciam se estender além da realidade, como um espelho distorcido. Foi então que vi, no meio do lago, uma estrutura de madeira velha, quase submersa. Uma balsa? Um altar? Não sabia. Mas algo me dizia que o fim daquela história estava lá. Peguei o bote abandonado perto da margem. Cada remada parecia um suspiro da morte se aproximando.
Quando alcancei a estrutura, o cheiro de podridão era insuportável. Ossos, velas derretidas, e no centro, a máscara. Não pendurada, não esquecida, mas exposta, como uma oferenda. O lago não esquece, e essa era sua última lembrança. Subi na estrutura, os pés tremendo sobre as tábuas apodrecidas. Toquei a máscara. Era fria, mais pesada do que deveria ser. Debaixo dela, algo rabiscado na madeira. O lago não perdoa os filhos esquecidos. Então entendi. Jason não era apenas um assassino. Ele era a materialização da dor, do abandono, da sede de vingança. Alimentado por cada lenda, cada medo, e por cada um que ousou pisar aqui depois do massacre. O lago se alimenta disso. Senti o barco balançar. A água abaixo borbulhava. Algo emergia. O velho apareceu na margem gritando: "Se destruir a máscara, termina. Ou se torna parte dele." Mas o lago não oferece escolha real. As sombras da água subiram. Os olhos vazios apareceram. Jason, ele estava em todo lugar. E em ninguém ao mesmo tempo. Tive segundos para decidir. Joguei a máscara no fogo da velha balsa. As chamas se ergueram, alimentadas por algo além de madeira. O lago gritou, não com voz, mas com o estalar das árvores, o ranger das águas, o vento cortando como navalha. O corpo de Jason emergiu. Alto, deformado, os olhos sem alma, ou talvez cheios demais dela. Ele caminhou sobre a água. Não afundava, não hesitava. O velho na margem gritava para fugir, mas eu sabia, não se foge do que já está dentro de você. As chamas consumiram a máscara. Jason parou. Sua figura oscilou, tremulando como um holograma distorcido. Por um instante, ele desapareceu. A água acalmou, o vento cessou, o lago silenciou. Mas o silêncio nunca é final. Voltei à margem. O velho sumido. As trilhas do acampamento voltaram ao normal. As cabanas, as árvores, o portão. Tudo como deveria ser. Mas algo estava diferente. No espelho d'água, meu reflexo não era só meu. Atrás de mim, o contorno da máscara branca. Sutil, quase imperceptível, mas presente. Saí de lá. Voltei para a estrada. Prometi nunca mais falar disso. Mas o lago não esquece. E quando você carrega o medo, quando alimenta a lenda, quando revive as memórias, o lago te segue. Hoje recebi outra carta. Mesmo envelope. Mesmo aviso. Crystal Lake não perdoa. Você agora faz parte dele. E você? Teria coragem de pisar em Crystal Lake? Acha que a maldição termina? Ou que ela só muda de rosto? Me conta aqui nos comentários. E se curtiu essa história sombria, já sabe. Deixa o like, se inscreve no Diário Sombrio e ativa o sino. Porque as próximas histórias vão te fazer pensar 2 vezes antes de acreditar que a lenda acabou. A gente se vê na próxima escuridão.